Bom dia, boa tarde, boa noite, amigos. A pedidos, estamos aqui com a build do Zaco. Pedido do inscrito aí. Então eu vou mostrar a build para vocês e vou mostrar como é que se joga com ela. É uma build bem simples, bem tranquila de se fazer. Eu já adianto, não é uma build para você ficar 9 horas numa sobrevivência. É uma build legal de jogar. Beleza? Então eu simplifiquei bastante aqui, não tem nenhum mod que você não consiga achar com tranquilidade. Caso você não tenha os mods Primed, você pode substituir pelas versões normais deles. Estou usando aqui um Arcane Energize, vai ser muito importante aqui para a gente coletar energia e não ficar faltando. Estou usando um Guardião aqui também, a fim de tentar sobreviver com um pouco mais de facilidade. Isso no Steel Path, né? Em missões normais. Você vai conseguir fazer todas com uma certa tranquilidade, ok? Então vamos lá ver como é que tá essa jogabilidade agora. Vamos lá. Beleza, estamos aqui dentro. Vou usar um gerador de energia. Lembrando que eu estou usando a escola de foco Vazarin. Vou acionar os alarmes. E a gente primeiramente vai trocar aqui pro Gaze da habilidade número 3. Vou apontar aqui para alguém. Vou ativar a habilidade número 2 para roubar as armas dos inimigos. E tá aí. Matando os inimigos 120 com uma certa facilidade. Vou usar aqui a habilidade número 4 para travar o contador ali do Gaze. Usando a minha arma secundária aqui para ajudar a matar. Posso poder usar a primária com tranquilidade também. Mas é nível de demonstração. Um Warframe um pouco mais complicado, na minha humilde opinião. Não é tão simples assim jogar com ele. Você tem várias possibilidades de habilidade e de builds. Mas de qualquer forma, nosso inscrito aí gosta de jogar com ele, aparentemente é o Warframe favorito no momento. Então resolvi trazer aqui essa build. Usando aqui o Deny com os inimigos, eu tenho um pequeno controle de grupo. E usando o Accuse, eu deixo eles meio que do meu time. Usando a habilidade número 1, eu tenho um dano a mais de energia do Void nas armas. E a gente vai sobrevivendo dessa forma, basicamente. Como eu disse, uma build bem tranquila de se fazer. Claramente não é a melhor build, nem perto disso, mas é uma build legal de se jogar. Acabei esquecendo de falar, a habilidade Gaze, ela tira a armadura dos inimigos próximos aqui, deixando eles mais vulneráveis, né? Claro. A gente vem aqui até com uma certa facilidade. Mas é bom você sempre ficar esperto, porque qualquer desatenção pode resultar na sua morte aí. Tô com 293 de vida, vou usar aqui a passiva da Vazarin. Os Arcanes e tudo mais, a build da Vazarin. E recuperar, né? Deixando os inimigos aqui um contra o outro, né? Você ganha bastante tempo com isso. Matar o acólito aqui com uma certa tranquilidade. Perfeito.
us. This will help our cause. Extraction is available if you need it. Isso aí, rapaziada, não precisamos usar nenhuma reposição de suporte à vida. E já estamos extraindo. Se você curtiu este vídeo, inscreva-se no canal, deixe aquele like e valeu!